Oi, pessoal, tudo bem? Então, hoje eu venho com mais uma receitinha bem facinho aqui pro canal. É de um arroz de forno cremoso, tá? Nós vamos precisar de maionese, requeijão e o creme de leite. Para tá fazendo um cremezinho, vamos misturar esses três, que vai ser o nosso creme do arroz. Aqui eu tenho uma alcatra suína já feitinha e cortada em cubinho. Você pode estar botando calabresa ou frango desfiado. Aqui eu tenho um pouquinho de bacon já fritinho. Aqui eu tenho uma cenoura ralada. Aqui o nosso arroz já pronto. E cubinhos de queijo. Pode estar colocando também cubinhos de presunto, mas eu tô sem aqui. Só tenho fatiado, aí eu não vou estar colocando, tá? Então nós vamos agora misturar todos esses ingredientes no arroz. E vamos fazer também a nossa misturinha aqui. Ó, eu coloquei a caixa do creme de leite. Isso aqui, ó, uma colher bem generosa de requeijão. E vamos colocar maionese, tá? Vou colocar umas duas colheres assim, ó. Como se fosse umas duas colheres de sopa, também bem generosa. Agora a gente vai misturar para encorpar isso tudinho aqui no creme de leite. E aí você pode estar botando uma pimentinha do reino aqui, um orégano, para dar um gostinho, né? Eu não vou colocar sal porque requeijão já tem sal. Essa alcatra suína também, ela já vem temperada, então ela vem bem temperadinha. O queijo também tem sal, então não tem necessidade, né? O arroz a gente já colocou também sal. Então, se caso precisar, na hora é só a gente estar colocando um pouquinho de sal, né? Por cima. Bom, agora eu tô colocando aqui as coisas. Coloquei já a cenoura, o bacon. Dá uma misturadinha, né? Vou colocar a carne. Que no caso eu tô usando essa alcatra porque eu já tinha, foi uma sobrinha de uma refeição. Então eu piquei ela e tô colocando aqui no arroz. Pode colocar pimentãozinho. Ai, faltou um milho, gente. Vou pegar um milho para colocar aqui também. Prontinho, peguei o milho, coloquei só meia latinha. Agora a gente incorpora aqui. E agora vamos jogar o nosso cremezinho. Vou estar jogando e misturando aqui ele e já volto. Já incorporei aqui o creme. Se você achar que tá pouco creme, dependendo da quantidade que você for colocar de arroz, é só estar fazendo, botando mais uma caixinha de creme de leite. Agora eu vou colocar os queijinho ralado assim por cima. E agora, se tivesse o presunto, você pode estar botando um pouco para incorporar, né? Misturar no arroz todo. E depois deixar um pouquinho para colocar em cima. Bota bastante queijo. Pelo menos a gente adora queijo aqui em casa, então vai de acordo aí com o gosto da sua família, né? Então, já tem bastante, ó. Que delícia que tá. E agora vai pro forno. E assim ficou o nosso arroz cremoso. Ó, derreteu o queijo. E agora nós vamos comer. Olha, gente. Que delícia. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir, se inscrever aqui no canal e compartilhar o vídeo para ajudar na divulgação. Beijos, tchau, tchau!